Confidência Câmbio é a maior empresa de câmbio do Brasil e faz parte da Travelex, que é a maior empresa de câmbio do mundo. Para você que vai viajar, venha para a Confidência. Aqui você encontra a maior variedade de moedas estrangeiras em espécie do mercado. E tem mais, tem a conveniência, olha, do cartão pré-pago. Esse aqui, olha, o Multicash Passaporte, você leva até 6 moedas em um único cartão. E mais, aqui você também conta com serviço de remessa internacional, para você mandar dinheiro para aquele seu parente que está morando fora, ou mesmo para pagar a matrícula daquele curso ou congresso no exterior. Vai viajar? Conte com a Confidência Câmbio, que está presente também aqui no Alfa Shopping.